Cada inovação transforma nosso jeito de viver. Mudam os nossos costumes. Mudam os hábitos do nosso dia a dia. Muda a forma de como consumimos energia. Fazer da luz um bem sustentável é nosso compromisso permanente. A cada novo produto desenvolvido, produtos mais econômicos, produtos realmente mais inteligentes. Mais duráveis. Que trazem a segurança e o conforto na hora que você mais precisa. Inovações que trazem mais qualidade de vida, que aproximam as pessoas, que fazem nosso mundo melhor. E para acompanhar toda essa evolução, só mesmo uma marca líder. A Ouro Lux é uma marca líder em vendas porque oferece produtos com tecnologia avançada. Produtos realmente sustentáveis, com qualidade que superam as expectativas de todos os consumidores. E confiança de uma trajetória de mais de 27 anos de sucesso. Tudo isso com uma logística ágil e flexível, que permite oferecer o maior estoque do país, com uma entrega mais do que eficiente, além do maior mix de produtos do segmento. A Ouro Lux é a marca de lâmpadas mais vendida no Brasil, a lâmpada mais vendida nos supermercados e, pelo quarto ano seguido, a marca com maior pulverização no setor da construção. A única presente em mais de 60 mil pontos de vendas espalhados por todos os estados brasileiros. Mas, acima de tudo, o que a Ouro Lux mais preza é o respeito pelo consumidor. Sua missão é levar produtos de qualidade para todos e trazer o futuro para mais perto de você. Ouro Lux, a marca líder.